Fala galera aí que curte o canal Vezinho de São Paulo. Eu sou o Samuel. É isso aí galera, ó, tamo gravando aqui uns pousos, né Samuquinha? Aqui na cidade de Senador Canedo, é o que Goiânia. Liga, hein? E ali atrás tem um eixo, hein? Já vamos já. Ver se ele vai sair ali, ó. Já tá saindo, ó, a nave aqui, ó. Aí galera, ó. Os BRTzão aqui, ó. Show de bola, hein, Samu? Gravando aqui a movimentação na entrada de Senador Canedo. Acelerar a nave. E nós tá esperando ali um Citation, né? O Cessna. Cessna 525, Citation, check. Acelerou. Aí vai pra Senador Canedo ali, ó. Vai fazer a rotatória e subir. Inédito, hein, Samuquinha? Oi. E esses carros aí, galera, diz que é de Brasília, né? É. Diz que eles eram de Brasília aqui. Cessna Citation Jet. Abaixo do ônibus. Passou de Senador. Olha lá, Evino. Show? Aham. Aqui, ó. E entra nesses dois postos. Nossa, não sei se eu vou conseguir ver ele. Entrou dentro da nuvem, o bicho é bom. Achei, Samuquinha. Aí. Você achou, eu perdi. Olha lá e lá. Não, ah, nossa, o bicho tá pequeno. 4 mil. Os bichos vêm alto ali. Ó, oh, tá. 4 mil, ah, tava 150 bicho ali. Ô, oh, Cezinha, 525. Citation Jet. Top, hein? Olha o outro aí, ó. O outro 46. Top, hein? 3 mil, cara. 3 mil. E o bicho vai rápido, hein? Legal, hein? Dando aí. Pousou, Jet. Aí o céu, galera. Congonhas. Máquina. O 321 tá passando agora no último acionador. Top, hein? A máquina. Já tinha fugido ali. Tô olhando pro celular, tô vendo. Tô vendo. Tá mal. Sequência aí, Samuquinha. Então. Alfa Romeo F3, Papa Mike. Olha o Guarulhos aí, galera. Sequência. A 321, hein? Do tamanho. Cada um, hein? Vai, olha o tamanho dele. É. Quanto mais que ele tem que tirar, hein, velho? Ah, já tem uns 40.
45. Barulhos da Goiânia, hein? Aí, galera, olha o gol, o Congonhas da Goiânia aí, ó. Três mil pés. Legal, hein? Ah, um pequenininho. É o 700? Tá 0800. Olha lá o tamanhozinho. Legal, hein? Ele baixou os pneus ali agora. É, pai, eu acho que não é o último não, hein? Eu acho que o azul não é o último. Pai. Calma aí, pai. Ali é Jesse. É ali, é. E aí, galera, ó, filmando aqui um Learjet. Top, hein? Pelo tamanho deve ser 60. Vai uma bala. É o 45, pai. Top, hein? Aí, ó, você nunca viu, ó. Acelerando pra Goiânia aí. Vai alto, hein? Ó, vai rápido. Foi. Aí, galera, o ônibus aqui, ó, do Icaro e o Gilmaia. A nave. Não. Não, é Jorge Henrique, sabe o que é? Ah, nós já viu ele. É. Legal, hein? Foi. Jorge Henrique e Rodrigo. Olha o eixo. Só no agora. Nossa. Olha o tan, galera. É o Congonhas da Goiânia, hein? Na sequência tá vindo um gol. Aqui mais essa muquinha na entrada de Senador Caneta, hein? Falei que ele faz aqui em 3 mil. Tá legal, hein?
Vai lá na serra, né? Quanto mil? 3 mil. Top, hein? Achei. Tá gravando? Uhum. Aí, galera, o outro Congonhas. Já tá vindo um jatinho ali, tá ligando. Tá vindo um jatinho, vamos ver se nós conseguimos gravar ele também. Baixinho, hein? 3 mil pés. É o gol passando aqui pro Senador Canedo. Alinhado já com a cabeceira 3-2. Mas só baixando, hein? Olha a nave, Samuca. Top, hein? Tá 3 minutos da pista ali, né, Samuca? Uhum. Já era. Olha o Salvadorzão. Salvador a Goiânia. Salvador Goiânia. Opa. Faltando 4 minutos pra chegar na pista lá. Top, hein, Samuca? Goiânia. Alto. Peguei. Aí é o qual que é esse daí? É o Campinas da Goiânia. Campinas da Goiânia chegando agora. 9 horas da manhã. Ó, oh, tô passando o celular. Calma aí. Tá. Calma aí, que eu vou deixar pra deixar. Oi. Aí, galerinha. Olha o bicho. Top, hein? Deu like? Show, hein? Acelerando ali pra... Senador Canedo. Senador Canedo é o que liga, hein? Olha lá o outro de lá de cima. Inédito, hein? Olha lá o outro de lá de cima. Agora o caminhão. Ah, 2 eixos, passou lá em cima. Cadê o outro? Ah. É 2! Olha o outro ali, ó.
Ele vai vir pra cá. Não. Olha lá, essa biscoito farol? Não. Legal, hein?